E nesta segunda parte da mensagem, esteja pronto para ouvir o som do céu. Nós falamos aqui já este preparativo, e a outra parte aqui, quando a gente fala sobre silenciar a terra, nós falamos um pouco sobre isso e precisamos atentar para esta grande verdade. Tem um versículo aqui que eu deixei aqui marcadinho, estava pesquisando, analisando, em Romanos no capítulo 10, olha só que palavra maravilhosa. Versículo 17 de Romanos, capítulo 10. De sorte que a fé vem pelo ouvir, e ouvir pela palavra de Deus. Quando estamos dispostos a ouvir. Entenda o que eu quero trazer aqui para vocês. Não é qualquer coisa, sabe? É quando você se desliga totalmente. Você diz, hoje eu quero ouvir Deus. Hoje eu quero me debruçar na palavra de Deus. E esse texto aqui, Paulo falando da igreja de Roma, Paulo mostrando, falando para os judeus que eles rejeitavam a justiça de Deus, as coisas de Deus, eles não aceitavam naquele momento, naquela época. E ele diz, de sorte que a fé vem pelo ouvir. Então eu só posso ter fé se eu escuto. Se eu estou com o meu ouvido pronto para entender, compreender, captar a palavra de Deus. Então não é qualquer coisa de qualquer jeito. Temos que estar com o nosso coração disposto a ouvir e também a obedecer. Isso é crucial para a nossa caminhada, para a nossa jornada cristã aqui na terra. E aqui, Isaías capítulo 30, tem aqui também um versículo muito forte, e diz, versículo 21 de Isaías 30, e os teus ouvidos ouvirão a palavra que está por detrás de ti, dizendo, este é o caminho, andai nele, sem vos desviardes, nem para a direita, nem para a esquerda. Olha só quando os nossos ouvidos estão atentos ao som do céu. Interessante, eu conheço pessoas que elas são muito sensíveis à voz de Deus. São pessoas que literalmente são guiadas por Deus. Elas sentem aquele toque e dizem, esse aqui não é o caminho, esse aqui não é o momento, eu não estou sentindo isso de Deus. Então, porque são pessoas que buscam continuadamente, que clamam, que estão com o coração disposto a ouvir o som do céu. Este versículo é muito rico. Ele diz, e os teus ouvidos ouvirão a palavra que está por detrás de ti, dizendo, este é o caminho, andai nele, sem vos desviardes, nem para a direita, nem para a esquerda. Eu acho isso fantástico, sabe? Quando nós temos esta sensibilidade para entendermos isso. Outro versículo que eu vejo aqui muito lindo, e quando nós falamos sobre preparar para ouvir o som do céu, ajuste a frequência.
ajustar. João capítulo 10, versículo 27, Jesus mesmo diz: as minhas ovelhas ouvem a minha voz. Então, quem é de Deus, ouve a voz de Deus. Jesus disse, olha, as minhas ovelhas, ele quando traz aquele texto lá de João no capítulo 10, que fala sobre o bom pastor, ele se refere a isso. O versículo 10 diz que o ladrão veio matar, roubar e destruir. A parte B diz o quê? Ele veio nos dar vida, vida e abundância. Então, a partir de quê? Quando você ouvir a voz de Deus. A intimidade com a palavra afina nosso ouvido para reconhecer quando ele fala. É verdade, Valdemir Costa. Valdemir Costa, eu tenho esta experiência. Quando tá tudo agitado, quando tá, sabe, as coisas aqui, é um barulho, é uma falta de sensibilidade, realmente o céu parece de bronze. Não sobe nada. Mas quando eu me desligo, quando eu decido ouvir o som do céu, Valdemir Costa, eu chego a flutuar. Eu chego, sabe, a descansar. Eu tive essa experiência, sabe? E quando você realmente se desliga de tudo, nessa nossa caminhada, de ter estas experiências, de você parar assim, eu quero ouvir a voz de Deus. Eu estava escutando uma canção, e eu confesso que meu coração, ele ardeu. Eu mergulhei naquela canção. E era muito gostoso quando Deus fala também ao seu coração através dos louvores. Tem louvores que marcam a nossa vida. Tem louvores que vêm cheio de unção. É o som do céu também, através de louvores. Eu estava escutando, eu disse, eu quero escutar essa canção. Eu escutei ela umas 3 vezes. Com a Juliana Souza, né? Jesus, né, Ruveri? A gente escutamos aqui na rádio ela. E é uma canção que ela nos confronta. Até trouxe uma mensagem aqui sobre isso, quando nós somos confrontados pela palavra. E é uma canção que nos chama, sabe, a ter este compromisso com mudanças. A olharmos para nós e dizermos, olha, preciso de mudança para a minha vida. Eu preciso ser mudado, ser transformado, ser perdoado e perdoar. Então, é o som do céu. Então você tem que ajustar esta frequência. E a intimidade com a palavra, ela vai afinar. Ela vai preparar os nossos ouvidos para reconhecer quando Deus fala ao nosso coração. E outro ponto que eu vejo também, este último ponto, este preparativo para nós ouvirmos o som do céu, não poderia deixar de falar sobre este versículo. Mantenha o coração pronto. Apocalipse, capítulo 3, versículo 20. Eis que eu estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, entrarei, cearei com ele e ele comigo. A prontidão é uma questão de atitude e expectativa. Quando você escuta a voz de Deus, você abre o seu coração. Você abre. Você se desliga
deste mundo e se conectar com Deus. E você vai ouvir o som do céu quando você abre o seu coração. Quando você diz para Deus: Deus, olha, a partir de hoje eu quero sentir a tua presença. Eu quero sentir esta paz. Eu quero realmente desfrutar da tua palavra. Então mantenha o coração pronto. Como é que eu posso preparar o meu coração? Perdoando. É uma tecla que eu bato aqui direto. Perdoe. Tem muita gente que quer ouvir o som do céu, mas está com o seu coração cheio de raiva, de rancores, de cóleras, pensamentos terríveis. Você tem que se esvaziar. Se você quer ouvir o som do céu, você tem que se esvaziar do mundo, das coisas do mundo. E você mesmo fazer esta lavagem em você. Tirar todas estas crecas. Tudo aquilo que você vê que está lhe impedindo de ouvir este som. Porque Deus só vai, meu irmão, fazer morada quando você se purificar, se limpar, se lavar. Porque é lindo demais quando o homem ele deixa Jesus entrar. Lembra de Zaqueu? Zaqueu ele passou por essa experiência. Zaqueu era um cobrador de impostos. Era um homem terrível. Na época, cobrador de impostos era uma profissão terrível. Ele tinha que saquear as casas, porque o cara não tinha imposto devido, então vamos levar aqui. Tava lá a vaquinha que dava leite o bebezinho lá, leva a vaca. Não tinha boquinha não, era a função de Zaqueu. E sem falar que ele mesmo confessa ali, né? Se eu defraudei alguém, como se já tinha feito isso, eu vou restituir 4 vezes mais. E ali Jesus disse: hoje veio salvação a esta casa, porque o Filho do Homem veio buscar e salvar o que se havia perdido a partir do momento que nós abrimos o nosso coração para Ele. Nosso coração esteja pronto. Jesus entrou na casa de Zaqueu porque ele preparou o cenário. Ele quis, ele desejou. E Jesus entrou. Quando você se sintoniza com o céu, você ouve paz em meio à guerra. Sabia disso? Quando você se sintoniza com o céu, tá a guerra rolando, tá o mundo desabando e você está bem. A palavra de Deus está em você. E nada vai tirar o foco da tua vida. Tem luta? Tem problema? Tem enfermidade? Tem. É verdade, Valdemir Costa, mas a vantagem de você estar ouvindo este som, que você vai ter o equilíbrio, a sensibilidade, a expertise para resolver coisas. Resolver o problema. Porque uma pessoa estressada para resolver uma guerra, Jesus, sai de perto. Uma pessoa estressada, ela não vai ter paciência, não vai saber resolver, vai gerar um tumulto maior. Direção em meio à confusão, esperança em meio ao desespero, o céu está chamando. Deus tem algo novo para te falar hoje. Esteja pronto. Esteja apto para assimilar tudo isso. Eu te pergunto, você quer se preparar? Você quer neste momento dizer para Deus: Deus, eu preciso, eu quero, a minha alma anseia, deseja, eu quero ouvir este som, eu quero me debruçar neste som, eu quero mergulhar neste som. Então, se você é esta pessoa, ora comigo aí e diga para Deus: Pai, eu te louvo.
Eu te agradeço, Pai amado, por este momento ímpar em tua presença, pela tua palavra, ó Deus, a forma que o Senhor falou aos nossos corações. Meu Deus, muito obrigado por ter me agraciado, eu como ministro da tua palavra, pregador da tua palavra. Ó Deus, como eu me sinto privilegiado de poder ser usado por ti em meio às minhas falhas, os meus pecados, os meus erros. Ó Deus, muito obrigado, Pai, porque eu sei que vidas foram tocadas, alcançadas neste momento, através da tua palavra. Eu peço, ó Deus, a tua bênção, a tua direção agora, Pai. Em meio a esta guerra, em meio a esta tsunami, este problema, mas quando chega este som, o som da tua voz, a calmaria, a cura, a libertação, a milagre, a salvação, ó Deus, em nome de Jesus, que possamos, ó Deus, aplicarmos esta palavra em nossos corações, vivermos a tua palavra, nos santificarmos, nos purificarmos, tirar tudo aquilo, ó Deus, que não te agrada. Ó Deus, nos ajuda, Pai. É isso que eu te peço, crendo, Deus, que houve algo maravilhoso neste momento, que houve algo lindo, algo aconteceu, houve transformação, Pai. Em nome de Jesus, eu te louvo, Pai. Eu te agradeço. Em nome de Jesus. Amém e amém. Glória a Deus. Deus é bom. Deus é fiel, meu irmão. Deus maravilhoso. Que coisa linda a forma que Deus falou, nos presenteou com esta palavra. E você pode ouvi-la novamente, se você deseja. Todo este nosso material, ele é preparado para o nosso canal do YouTube. Você pode nos procurar lá no canal do YouTube, Valdemir Costa PB. Se você não é inscrito, você se inscreve. Quando você se inscreve, vai aparecer lá o sininho de notificações. Você vai, toca no sininho lá. E todos os dias, 18 horas, tem sempre uma mensagem de Deus. Se você quiser também ouvir, né, várias mensagens, nós temos mais de 3.200 mensagens. É mensagem demais, meu irmão. É coisa linda de Deus para a tua vida. E cada mensagem uma melhor do que a outra. Então queira ouvir o som do céu. Que Deus te abençoe ricamente, abundantemente, em nome de Jesus.